Galera, completamos uma jornada de um dia inteiro de transmissões. Passamos 24 horas sem dormir, criando conteúdo. Foi da hora, velho. Foi da hora. Confesso que muito exaustivo. Confesso que exigiu muito de mim. Mas eu tô muito feliz, porque em nenhum momento eu fiquei desamparado. Todos os momentos tinha alguém de vocês, né? Tinha alguém de vocês. BT, fica de boa. Vai dar bom. Não sei o quê, falta tantas horas. Vamos jogar isso, vamos jogar Sandeiro aquilo. gesteiro O tempo tiero um todo súbito fezende. fortalecendo, velho. O tempo todo fortalecendo, velho. Xandeiro, muito obrigado, como sempre, meu irmão. Obrigado em nome do RCA Bruno, do Maddox, Sandeiro gesteiro do tiero um Sem Nome súbito Maddox Possível, underline do Ted 07. Johnson e do Firzen DJ e Vetrivelato, obrigado pelo resub de 2 meses, velho. Então, galera, é o que eu falo sempre pra vocês: nem todo dia é um bom dia, mas todo dia tem algo de bom nele. Eu queria agradecer por a gente ter completado uma meta da cachorrinha da minha prima, da irmãzinha da Juju, que eu sei das condições que ela não tá na good agora das condições de grana. Isso vai ajudar muito para poder cuidar da doguinha. Queria agradecer a todos os subs, queria agradecer a presença de todo mundo que participou do chat, que colou na live. Muito obrigado. Eu só tenho a agradecer nessas minhas últimas 24 horas. Eu vou descansar, tá bom? E eu quero que cada um de vocês fique com Deus e saiba que logo menos estarei aqui de volta, tá bom? Dan, vamos aproveitar. Vamos aproveitar e dar um salve lá no Toca da Raposa, que foi ele que fez todo esse layout meu aqui novo, no maior carinho, tá ligado? Então vamos retribuir, vamos dar um gank lá. Mandar um abraço pra ele, deixa o follow. Quem não conhece pode ir lá curtir o trabalho dele, beleza? Fiquem com Deus e até mais. Obrigado por tudo que vocês fazem por mim. Valeu mesmo.